gente na frente. Aí não viu. Beto, vai dormir aí. Se não tirar uma foto aí, não dorme. Olha o pessoal aí, Beto. Pera aí, Beto, tá tirando foto, Beto. Ô, Beto, o rapaz tá tirando foto, ele não viu, não. Ele não viu, não. Difícil chegar na casa inteira, hein? É, deixa espaço. Deu boa. Tira aquele ano, meu. Vai bater a foto, tirar a foto aqui em cima. Pronto, vai tirar agora, vai tirar agora. Só tava investindo aqui, vai tirar logo assim que eu chega. Tira a foto. Tira do preço. Pera aí. Tira, tirou de Beto?